Esse é o Pisirico, a batida percussiva. Gol! E aí, Jorge? Exatamente, quem hoje quiser stories aqui no Arembepe, eu vou postar tudo nas stories mais tarde, ok? Combinado? Então usem o Instagram. E mais, Jorginho, você me achou bonito hoje? Mas tem mais essa cabelo que vem muito bom, viu? Eu gosto do cabelo. A coisa legal, mas é falso. A coisa legal, mas é falso. Agora o cara mais bonito do que hoje aqui é Flávio. Vai com essa camisa agora. Bruno, camisa do Zé do Caixão. Vamos, quando você é estiloso pra caralho. Vai pra ele, vai pra ele. Vai pra ele, gente. Isso. Cadê as mulheres? Quando o cavaco começar, todo mundo dá um grito. Um, dois.